Vladimir é porque tenho certeza que ele sabe onde está o Damian. Talvez em algum momento vá se encontrar com ele, porque mesmo que não diga, eu não acredito. Desculpa, senhorita. Meu Deus, o que está acontecendo? Não volte a falar comigo e nem me olhar na frente de ninguém. Mas se esqueceu, então lembre-se que sou uma mulher casada. Sim, sim. Está bem. Mas do que você está falando, gordinha? Do seu palavreado repugnante. Se atreveu a me chamar de senhora linda na frente da Fernanda. Mas eu só te disse... Senhora linda! Se acalma, meu amor. Se continuar desse jeito, vai fazer mal para você e para o bebê. Mas escute bem, Vladimir. No escritório, você só pode me cumprimentar e nada mais. Mas... Entenda, eu sou uma mulher casada. Estou esperando um filho do meu marido. Está bem. Essa é a única realidade que existe. Olha, Vladimir. Está bem. Dessa gravidez... Depende o futuro da minha vida. Sim. E proíbo que chegue perto de mim em qualquer lugar. Está bem, gordinha, mas... Não me toque! O que você tem? O que está acontecendo? Isso, meu amor, não diga isso. Respira. Eu segui Vladimir com o pressentimento de que iria se encontrar com Damian. Ou que talvez estivesse dormindo no apartamento, mas a chegada da Priscila... Ai, não, não sei mais o que pensar. Devagar, devagar. Isso, respira, por favor. Do que precisa? O que é que você tem? O que você quer? Está bem assim? Está confortável? Aguenta, por favor, aguenta. Já está passando. O que é que eu faço? Me diz. Me diz o que é que eu faço. O que é que eu faço para te ajudar? Tem um pouco de algodão? Eu acho que... Traz, por favor. Vladimir. Dá o telefone que está na minha bolsa. Sim. O telefone? É. Eu preciso ligar para o médico. Não posso mexer na tua bolsa. Ai, me dá aqui. Agora mesmo. Por favor. Fernanda.
Oi. É a Fernanda. Oi, Fê. Que bom. É que, olha só, eu estava pensando que... ainda não comemoramos. Meu sobrinho está saudável e eu queria te convidar para almoçar. Agora? É, se quiser eu te pego para você não ter que dirigir. Acontece que... nesse momento estou numa sessão de massagem. Massagem? Sim. Estou no spa. Não imagina o quanto estou estressada. Mari Paz tem mãos maravilhosas. Está me tirando todos os nós das costas. Ah, então tudo bem. Tá tudo bem com você? Estou perfeitamente. E o seu sobrinho está... ótimo. Bom, quem sabe em outra ocasião, não é? Quando você quiser. Nos vemos em casa. Eu sei que tinha, eu sei que tinha. Vim o quê? O que vai fazer? Ir à farmácia comprar o que a Priscila me pediu. E vai me deixar sozinho com ela? E o que quer que eu faça? Você quer ir comigo? Você tá louco. Me diz uma coisa. A sua boca tá muito mal. Medo. Eu tenho medo que a Priscila perca o bebê. Vladimir! Por favor, me traga um algodão. Sim, eu já tô indo. Eu não tô aqui. Não tô. Sai, sai, sai. Eu já vou. Eu já tô indo. Já tô indo. Está bem? Me desculpa. Eu demorei um pouco, mas é que havia muita gente na farmácia. E como se sente? Preciso ir ao banheiro. Me ajuda a levantar. Não. Não. Ai. Bom, sim, mas com muito cuidado, tá? Sim. Ai. Calma, não, não. Ai. Deixa. Eu vou te levar para o meu quarto. O que está fazendo? Como que eu estou fazendo? Como que eu estou fazendo? Eu estou te carregando para que não faça nenhum esforço. Ai. Chão, eu vou sozinha. Ai. Consegue? Sim, consigo. Eu vou ficar aqui fora. Está bem. Deixa que eu fecho. Eu fecho. O que está fazendo, Vladimir? Não está vendo? Eu estou tentando salvar a vida do meu filho. Você está louco? Temos que tirar Priscila o quanto antes daqui. Você está louco? Não vê que ela está muito mal? Então chama uma ambulância, o que for. Não percebe que é muito perigoso que ela fique aqui? Imagina que a coisa vai ficar pior. E como nós vamos resolver isso? Não, não, não. Gordinha! Gordinha! Tá tudo bem? Não responde. Responde, por favor, eu te imploro. Não me pressione, Vladimir. Tá bem, tá bem. Fica calma. Fica o tempo que quiser. Já se sente melhor? Toma, levanta devagarinho. Devagarinho, devagarinho. Isso, isso. Falei com o meu médico. É? E o que, que ele disse? Que tenho que permanecer em repouso até parar a hemorragia. Por quê? Que a chance de perder meu filho... Mas por que não pediu ao médico para vir aqui? Porque estava entrando na sala de cirurgia. Me disse que vai me ligar mais tarde.
Vamos chamar uma ambulância. Não, Vladimir. O médico disse que tenho que permanecer em repouso pelo menos 24 horas. Ah, é? E o seu marido? Vou dizer que vou passar a noite na casa do meu irmão, Rolando. E amanhã veremos o que fazer. Tem algum problema eu ficar aqui? Não. Não. É claro que não. Para mim vai ser uma grande alegria cuidar de você e do nosso bebê. Eu quero que se sinta à vontade. Esta é a sua casa. E também a do nosso filho. Me passa o telefone. Sim, claro. Vai ligar para o médico de novo? Não. Ele ficou de me ligar assim que saísse da cirurgia. Ah, tá. Eu vou falar com Aníbal para avisá-lo. Quando o médico me der autorização para levantar, eu vou para minha casa. Claro. Tudo bem. Ai, o que foi isso? O que foi isso? Eu não sei. Deve ser o gato da vizinha que às vezes entra pela janela. Eu vou ver, eu não demoro. O que deu na tua cabeça? Eu é que te pergunto. Como acha que vamos ter enfiado aqui a Priscila até a hora que lhe der a telha? Respeite-a. Ela é a mãe do meu filho. Vladimir, essa situação é perigosa. Muito perigosa. Além do mais, não posso ficar trancado no banheiro até que a gorda saia daqui. E o que quer que eu faça? Que a jogue na rua e perca o meu próprio filho para que não te descubram? Calma, calma. Calma. Calma, Vladimir. Calma. Olha. O que vamos fazer com a Priscila? Eu não sei. Vladimir! Já vou, gordinha. Acredita que foi o gato que entrou pela janela? Já falei com Aníbal. Disse que não tem nenhum problema, que eu passei a noite na casa do meu irmão. E ele não te perguntou mais nada? Sim. Quando eu voltaria para casa, mas disse a ele que amanhã ao meio-dia. Até amanhã ao meio-dia? Você não percebe o risco? Não percebe o risco? Você é um inconsequente, Damian. É assim. No estado em que a Priscila se encontra e pelo que disse o médico, gostando dela ou não, ela fica aqui. Mas? Por nenhum motivo eu vou colocá-la em risco. Trata-se da saúde dela e da vida do meu filho. Então, por favor, não fale de novo que ela tem que sair. Entendeu? Vladimir. Damian?